E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Sherman, do curso de guitarraonline.net, e para mostrar para vocês um pouquinho do resultado de 3 dias estudando, seguindo os módulos do curso de guitarraonline.net, e já tô conseguindo fazer alguns acordes aqui e o ritmo mais basiquinho, ó. Um, dois, três. Tá saindo aos pouquinhos. Então é o seguinte, o que eu tô sentindo de dificuldade é a dor, obviamente, e a vontade de desistir. Então é um trabalho muito aqui na cabeça, mirando sempre o sonho, a meta, o alvo, aí a coisa acontece. Então eu bolei o curso de guitarraonline.net exatamente seguindo essa ordem gradativa que aos poucos consegue obter resultados, mas tem que estudar, se não estudar, não rola. Então é isso daí, um abraço e eu vou dando notícias sobre essa loucura.